Para saber, Tessa, estamos aqui agora em uma residência, fomos chamados aqui em uma residência, aqui em Bissau, no nome da rua aqui é a... Alfredo Marinho Falcão. Alfredo Marinho Falcão. É, o local aqui realmente a situação complicou ontem devido às fortes chuvas aqui em Peçanha. Olha como ficou a situação desse imóvel. Hoje nós estamos aqui agora, por volta de são quase 9 da manhã. Olha só a situação, a água aqui, olha como ficou aqui, ó, os móveis, a quantidade de água, lama que invadiu, tomou toda aqui essa residência aqui, desse imóvel aqui. Estou com as moradoras aqui, não sabe por onde começar devido a questão de muita lama, complicada a situação. Nós vamos mostrando para vocês a situação, já pegamos algumas imagens, vocês entenderam, ou seja, a situação, né, devido às fortes chuvas ontem aqui na cidade de Peçanha. Olha como ficou a situação desse imóvel aqui.